Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Isaac na área para trazendo mais um vídeo para vocês. Galera, como prometido, eu dei um jeito aqui de improvisar aqui para gravar aqui o som da bateria aqui para vocês. Como falei para vocês nos vídeos anteriores, eu tô aqui com uma caixa aqui que não é apropriada, né, para gravação aqui do som da bateria. É uma caixa amplificada mais para baixo. Ela não é uma caixa de boa qualidade, mas como os meus inscritos aqui estão pedindo vídeo, Isaac, traz o som dela, a gente quer ver o timbre dela, quer ver ela funcionando. Eu resolvi trazer esse vídeo aqui para vocês, galera, tá? Um pouquinho, eu vou estar tocando aqui uma música aleatória, um ritmo aleatório de uma música, um pouquinho para vocês verem um pouco o som dela. No vídeo aí, galera, vai sair o som do pad, tá? Eu vou estar tocando aqui com esses fones aqui, ó. Esses fones aqui, eu acho que é KBZ, alguma coisa assim. Tem na Shopee, galera. Esse fonezinho é um fonezinho de retorno, tá? Deixa eu chegar aqui mais próximo da câmera para vocês verem, ó. É um fonezinho de retorno, tá? Vende baratinho na Shopee. Comprei, eu acho que foi R$25, tá? Ele tá conectado aqui no meu módulo aqui, tá? Da minha bateria. E vocês vão ouvir o som da caixa. Provavelmente vão ouvir também o som dos pads, tá? Porque essa caixa aí ela não tem um som potente o suficiente para abafar um pouco o som dos pads. Mas aí eu vou estar mostrando um pouquinho para vocês, galera. O som não vai ficar tão bom, tá? Tentei fazer alguns ajustes ali na caixa, não vai ficar tão legal. Mas aí, só para vocês conhecerem um pouquinho dessa bateria aqui, Seven SD modelo 7000, tá, galera? Vocês também devem estar ouvindo aí o barulho aí por fora, que é o barulho aqui da cigarra, né? Que eu moro perto aí, ambiente tem um pouquinho de mata, né? Aí a cigarra deve estar cantando aí no fundo aí também. Mas vamos lá, galera, vamos tentar trazer um videozinho aí legal para vocês. Espero que vocês possam gostar e curtir aí, tá? Só um vídeo de demonstração aqui do som da bateria, tá? Não é um vídeo final, tá, galera? Até porque eu vou trazer a caixa que eu falei que eu ia trazer para vocês no vídeo anterior de comunicado, tá? Então, sem mais demoras, espero que vocês possam estar curtindo aí o vídeo aí, beleza? Vou colocar o vídeo de retorno aqui e vamos começar.
Então é isso aí, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui. Esse só foi um vídeo aí para vocês ouvirem mais ou menos aí o timbre aí da bateria, tá, galera? Peço desculpa aí se o som não ficar tão bom, como eu avisei para vocês. É uma caixa que não é apropriada para esse tipo de bateria, né? Eu vou estar resolvendo essa questão aí, principalmente da questão do barulho dos pads. Eu não sei se saiu do vídeo aí, eu vou ouvir também logo após aí a edição do vídeo, tá, galera? Então esse é mais ou menos o som, não é um som exato, tá, galera? É porque essa caixa, como eu falei, não é uma caixa muito boa, mas é um som aí aproximado aí da bateria Seven, tá? Tentei aí fazer o máximo de ajuste, mas acredito que por essa caixa não ser uma caixa para bateria, é uma caixa para baixo, aí o som não deve ter ficado tão legal, mas espero que vocês possam estar gostando do vídeo, galera. O vídeo ficou um pouquinho longo aí, eu tentei mostrar o máximo para vocês do som dela, tá? Que vocês já estavam pedindo há um tempo. Então esse aí é o som da bateria Seven SD 7000, tá, galera? Com Bluetooth, modelo com Bluetooth, tá? Então eu vou ficando por aqui, vou encerrando o vídeo aqui. Se gostou, deixa seu like aí, compartilha o nosso vídeo, se inscreva aí no nosso canal, ativa o sino aí das notificações, tá, galera? Para estar nos ajudando aí nos próximos vídeos aí que vai sair aqui no canal, beleza? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu!